Coloquei um pouco da sacola dentro dele. Ele dentro da sacola, metade não cabe dentro. Ele gostou da sacola. Ah, só o Fred quer brincar. Ô, Lyla. Lyla, quer brincar? Nossa, tá chegando mais perto de mim. Eita, nós. Ô, Lyla. Afogado. Ai, que tipo. Ô, senhor, dá licença aí, por favor. Hein? Deixa ela entrar, caramba. Desculpa. Ai, vamos lá, abrir tudo de novo. Olha aqui pra mãe. Fred. Ô, Fred. Ô, Fred do doido. De meu Fred. Ai, ai, agora chega, né? Vamos parar na brincadeira? Vamos parar na brincadeira? Vamos parar na brincadeira? Vamos parar na brincadeira? Vamos. Isso. Dá um beijo aí pra turma. Dá um tchau aí vocês. Para gente, tchau. Agora a Lyla. A Lyla. Lyla. Ô, Maria. Maria. Quer brincar, Maria? Maria, quer brincar? Ela tá com uma cara que não quer brincar. Agora brisou aqui, ó, os dois. Ai. Olha os irmãos. Ô, fi. Nossa, ó, você tem uma unha afiada, hein? Olha. Gente, ela rasgou aqui o negócio. Olha pra você ver, ó. Ah, morri. Tchau pra vocês, vai.